Também estão sendo feitas atividades de educação ambiental pelo país. Em Brasília, um evento no Ministério do Meio Ambiente reuniu representantes do governo e de organismos internacionais. Para melhorar a qualidade do ar nas cidades brasileiras, o Ministério do Meio Ambiente, em parceria com as Nações Unidas e a Organização Mundial da Saúde, lançaram a publicação com 16 ações, entre elas a campanha Respire Vida, que quer mobilizar as cidades para práticas ambientais que gerem impacto na qualidade do ar. O ar é responsável por despesas diretas em problemas respiratórios na saúde que ultrapassam 1 bilhão e 300 milhões somente no ano de 2018, no custo das internações do nosso sistema de saúde. Segundo a Organização Mundial da Saúde, 9 em cada 10 pessoas do mundo respiram ar com níveis elevados de poluentes. E a poluição do ar, como aponta a Organização das Nações Unidas, é um fator de risco que pode causar mortes por doenças cardíacas, pulmonares, vasculares cerebrais e câncer de pulmão. Os maiores níveis de poluição atmosférica são registrados nos grandes centros urbanos. Quem mora em São Paulo, por exemplo, diz entender muito bem do assunto. Geralmente, quando os olhos, então fica, geralmente está lacrimejando, está incomodado e às vezes tem alguma reação respiratória. Dificuldade para respirar, dor assim no rosto. São Paulo foi a primeira cidade do país a implantar estações de monitoramento da qualidade do ar. A proposta é implementar ações como esta em todos os estados brasileiros. O que a gente tem que fazer é conciliar, né, todo esse desenvolvimento com uma qualidade, uma boa qualidade ambiental. Esse é o nosso desafio.